Caralho! Você Só vê que a vale galera mão vibra. aberta, meu amigo. É pra desmoralizar. O dinheiro, E o o dinheiro Sheik voando, joga o dinheiro- o dinheiro no campo. Agora falta que o cara colocou o efeito. Deixa eu rolar sem efeito, pelo amor de Deus, velho. Eu odeio esses editores bosta que botam efeito nada a ver, ó. Estragou o vídeo. Estragou o vídeo, foda-se. Botar, ainda tem um indiano fazendo um merchan de um aplicativo que ninguém entende. É tu que tá fazendo, Dócio. Vai tomar no cu, velho. Cara, na moral, velho. O foda é que eu também tava acreditando que era do vídeo. Eu também, velho. Eu já ia pegar a porra do vídeo, porra. cara. Vai se fuder. Precisão da porra. Só que, ó. E é isso, é um pulinho. Ó, o tapão. Ó. Toma. Precisão da porra de fazer uma Meu filho da puta, né, velho? Vai lá, pô, ei. É. Esse cara Calma lá, consegue... pô. O Moreno tá ignorante. É, o bicho é sensual, velho. É, Aí, piscando, ó, é. Ó, o cara veio lutar com realmente. Pode botar aí, velho. Camisa regata da mãe. Da mãe não, que a mãe deu. Nossa. Calma. Olha na live, Dócia. Olha na live. Foda, né, velho? Triste. Não faz isso, não. Faz isso, não. Deixa o Little Midget. O que tá acontecendo? Aí o brother meu ficou numa sala e eu fiquei em outra. Que é isso? Ah, nossa. Tá, esse eu já vi. Esse vídeo, ó, esse vídeo tem tudo pra ser bom, mas o cara estragou o vídeo. Simplesmente isso aqui, ó. Babê com beque com Paco. Viu aí? Ah, não. Eu também. Viu aí? Ah, não. Você se ligou? Caralho. Puta tapa. Só que tem um barulhão, né? Tipo, o cara estragou o vídeo, velho. Cura de dor de cabeça. Tipo, é isso, velho. Aí o cara o que tem que fazer? Foda-se, você estragou o vídeo, velho. Você estragou a porra do vídeo. Filha de uma puta. Filho de uma cachorra vagabunda. É isso que ele fez. Bye, como é que é com o Paco? Eu vou agradecer ao menino. Você tá em live aí, né, Dócio? Eu tô. Tá, beleza, foda-se.